Fala pessoal, bom dia. Hoje eu tô aqui, vou iniciar um serviço aqui, uma represa que foi feita com um trator de esteira. Vou mostrar para vocês aqui o que aconteceu. O proprietário está com medo de ir embora. Vendo aí do lado de baixo aí as trincas, e lá na frente lá na frente lá também tem umas trincas bem boas. O material aqui, gente, não é bom. Tem chovido demais, não tem nem como falar. Ela não foi mal feita. Aqui é devido à chuva, pelo menos eu acho que é isso. E às vezes ali onde fundou ali é onde que era o rio. E às vezes com o trator de esteira não dá para fazer a limpeza, né? Tirar os paus, alguma vegetação. Aí o que acontece? A vegetação apodrece, né? A vegetação apodrece e aí acaba fazendo essas trincas. Consequentemente, tá bem fofo, viu? A máquina afundou bastante aqui, ó. O que eu vou fazer o procedimento aqui, ó? Vou fazer aqui, depois eu vou mostrar pra vocês aqui no reto. Vou fofar a terra e vou passar o pneu com a concha cheia, vir compactando. Processo normal aí de compactação. A represa também é muito alta, a terra é muito alta e às vezes pelo tamanho um pouco estreito aí também acontece isso. Aí eu vou procurar deixar a leira do lado de baixo e leira do lado de cima, né? Para poder ter uma reservinha de terra aí caso me dar algum problema. Então beleza pessoal, vou filmar aí pra vocês aí. Se não for inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like. Estou operando aqui uma XCMG, né? Quem é inscrito no canal aí sabe. E é isso, vamos lá, vou na medida do possível vou passando as dicas de segurança também, que é importante aí para quem está iniciando. Vou passar uma aqui, né, básica, assim, a basicona, todo mundo assim, já opera, já tem essa noção. Não ficar beirando muito o aterro. Sempre que puder fazer deixar duas leiras dos dois lados, né, de segurança ali, pra você não. Às vezes você vem dando ré e acaba esquecendo. E aí na hora que o pneu começar a subir na leira, você lembra, aí você acerta a máquina. E sem a leira você corre o risco de fundar e virar para os dois lados. Dependendo da situação também, né pessoal, vocês abaixam o estabilizador por via de segurança. Segurança nunca é demais, né? Então você abaixa o estabilizador e como lugar, não tem lugar nada assim, nada para pegar, não tem problema algum você andar com o estabilizador.
você acabou de acontecer. Estourar a mangueira aí, ó. Estourar não, um furo. Estranho.